Sonic Boom. Traduza isto. Nada como um belo dia de descanso na praia. É tão maravilhoso respirar esse ar de água salgada e relaxar. Pela primeira vez, eu me sinto totalmente livre de estresse. E aí, gente? Acabei de aperfeiçoar a minha mais brilhante invenção. Conheçam TU, o meu tradutor universal, feito para traduzir qualquer língua para nossa. Permitam que eu demonstre. O fato de mastigar a minha comida antes é repulsivo. Ele funciona. Por essa eu não esperava. Hã? Ele continua falando? Eu achei que essa coisa só traduzia pássaros. Já que ele não precisa traduzir o que você está falando, ele acabou traduzindo o que você realmente queria dizer. Eu não sabia que ele faria isso, mas aceito todo o crédito alegremente. Isso é incrível, Tails! Meio inútil. Não foi isso que eu quis dizer! Cara, fui pega no flagra. Tails, trabalha mais nessa coisa! Se aquela lata velha não calar a boca, eu posso morrer. Peraí, essa coisa lê mentes? Peraí, essa coisa lê mentes? Saia já da minha cabeça! Saia já da minha cabeça. Calma, fica calma, Sticks. Pega leve e dramática. Ei! Estou ofendida. Não se ofenda, Sticks. O Knuckles não pensou isso de verdade. Ele não é o membro mais inteligente do grupo. Tails, eu acho melhor você desligar essa coisa. Nós não queremos que revele nada muito íntimo. Desligue essa coisa antes que ele diga ao Sonic que eu... O que ele estava dizendo? Nada importante. Muito interessante. Parece que a nova invenção do Tails está causando conflito entre Sonic e seus amigos. Não estão se dando muito bem. Isso me deu uma ideia. Se eu fizer uma réplica daquele robô e substituí-lo pelo original, poderia fazê-lo falar o que eu quiser. Eles vão se degladiar entre eles. E com o grupo dividido, eu posso destruí-los de uma vez por todas. Não riam, esse é meu momento. Ah, Tio, meus amigos sempre amam as minhas invenções. Não acredito que você teve uma rejeição tão grande. A culpa é minha. Não, se tem um culpado nessa história sou eu, porque afinal de contas... peraí, você tá dizendo os meus pensamentos, né? Eu me sinto um banana. As coisas vão melhorar amanhã, eu prometo. Boa noite, Tio. Gente, eu sei que as coisas começaram com o pé esquerdo ontem, mas Tails, deixa o tradutor universal desligado. Amy Rose é uma panaca. Então é isso que pensa sobre mim, é? O quê? Não, é claro que não. E seu cabelo fede? Qual shampoo ela usa? Aroma de sardinha enlatada. Por que diria uma coisa dessa? Mas eu não disse nada, ele que disse. Com certeza não. Eu sou burro. Ei, eu não sou burro. E, feio também, mas não tão feio quanto as Sticks. O quê? Sai de cima. Agora sim está ficando bom. Dr. Eggman é um gênio. Ei, eu gostei de você. Você é o único que me entende. Acho que já vimos bastante disso. Vamos desligar os monitores e focar em louvar o Dr. Eggman. Sonic Ouriço, eu não acredito que você pensa essas coisas horríveis. Acredita mais nessa lata velha do que em mim? Espere aí. Quem me chamou de estúpido? Eu me chamei de estúpido? não estão vendo? É isso que ele quer que a gente faça. O apocalipse robô está próximo. Depois de tudo que eu fiz por você, você não me valoriza porque eu ainda estou aqui. Não. Meus amigos não pensariam coisas tão ruins sobre si mesmos. Será que o TU tá dando defeito? O que é isso? Eu não instalei um alto-falante. Gente, para! Fomos enganados! Eggman trocou o TU e colocou um impostor no lugar dele! Temos que salvar o verdadeiro TU! Ai. Vocês
Vocês não querem o verdadeiro TU de volta? Amigão, acontece que aquele seu robô só fez a gente brigar. É maligno, eu disse! Tá, já entendi. Então eu vou pegá-lo sozinho. Gostaria de outra fatia de bolo? Mas que bolo lindo. Espero que ninguém sente nele. Eggman! Pousar em cima do bolo realmente feriu minha credibilidade. Agora não, TU. Me devolve meu robô. Ou o quê? É uma boa pergunta. Cadê aquele panaca azulado e o resto dos seus amigos? Eu vim sozinho. Vim negociar a libertação do meu robô, TU. Negociar? Geralmente nós lutamos até o perdedor. Às vezes vocês, às vezes eu. Estamos empatados meio a meio. Recuar para o seu covil. Vamos fingir que é tudo verdade e que você não perde sempre. Em troca da libertação do meu robô, proponho os meus serviços como assistente do seu laboratório. Intrigante. Com 2 gênios da mecânica no mesmo laboratório, aumento em 50% as minhas chances de vencer, como discutimos antes. Temos um acordo? Pedirei ao Orvot para ele redigir o contrato. Isso será maravilhoso, ter um dos amigos do Sonic me ajudando a construir armas que vão destruí-lo. É ironicamente maravilhoso, vossa malignidade. Sonic não saberá o que o atingiu. Espera aí, quando Sonic souber que você sumiu, ele vai vir quebrando tudo com aquele circo que ele chama de amigos e botando um fim na nossa diversão. Eu já pensei em tudo. Já que vai deixar o TU ir, vou deixar uma mensagem junto com ele. Bem pensado, 02. Eu pensei que fosse o 02. Por favor, preciso de um computador só para contar quantas vezes não segui uma ordem. Felizmente eu tenho um aqui. 347. Turma, sou eu, Tails. Eu vou ficar aqui com o Eggman. Não preciso de resgate. Estou 100% seguro e feliz. Olha, lá vem o robô perdido do Tails. Achamos ele! Quando encontrarmos o Tails, a gente diz que procurou ele em toda parte. Ou podemos sumir com ele e fazer um pacto de sangue pra nunca falarmos nada. O que foi? Eu tenho uma imaginação fértil. Turma, sou eu, Tails. Eu vou ficar aqui com o Eggman. Não preciso de resgate. Estou 100% seguro e feliz. Eu entrei no covil do Eggman pra salvar o meu robô. Foi muito legal, deveriam ter visto. De qualquer jeito, preciso que me resgatem agora. Me desculpem o incômodo. Que legal! TU tem mesmo utilidade. Talvez não seja uma invenção tão inútil quanto pensamos. Mas ainda deveríamos esmagá-lo, só pra garantir. Deixem isso pra depois. Temos que salvar o Tails. Tails, seja gentil e plugue minha furadeira naquela tomada ali. Não parece muito segura. É, eu sei, por isso estou pedindo para você fazer. É ótimo ter um assistente. Mandei bem. Viemos salvar nosso amigo das suas garras malignas. O que disse? Não, Tails e eu temos um contrato. Aqui está o contrato de assistente, prontinho para assinar. A sorte é que eu tenho um plano B. Amy, cuidado! Foi por pouco. Me preocupo com o seu bem-estar. Cara! Tails, lance as bombas de fótons. Está bem. Sticks, levantamento pro Knuckles.
Não! Gente, obrigado por me salvar. Não teríamos conseguido sem a ajuda do teu. Teremos muito mais aventuras com ele a partir de agora. Eu concordo. Eu vou destruir aquele robô estúpido. Foi mal, Deus. Tinha que ser feito. Tradução Camila Andrade. Direção Renan Ribeiro. Com as vozes de Manolo Rei, Isaac Bardavia, Yara Rissa, Ana Lúcia Menezes, Mariana Torres e Leonardo Serrano.